Ao longo dos anos, eu joguei vários jogos de terror. Outlast, Slender, Pesadelo, Emily Wants to Play e por aí vai. Mas um jogo em específico me assusta mesmo não sendo de terror. E é isso que a gente vai colocar à prova hoje. Tô no Minecraft. Daemona 2. É um jogo. É um mapa de terror, basicamente. Daemona, vamos lá. Putz. A versão 1.12? Ok, tamo aqui. Esse aparentemente é um mapa de terror que vai me dar sustos, tipo essa luz piscando horrorosa. Se você está ouvindo a música, o texture pack está funcionando. E aí? Dá pra ter um texture pack, mano? Eu vou ter que trocar pra 1.12. Porra. Ok, segunda tentativa. Opa! Ok, agora eu tô ouvindo a música. A música é deveras agradável, né? Vamos dizer. Daimona 2 Labin Story. Agora sim, meu irmão. Ok. Labin e apertar o botão pra começar. Ok, vamos lá. Tex. Daimona 2. Esse mapa contém jumpscare. Tá muito alto agora. Enjoy the map. Ok, caralho. Eu preciso achar uma maneira de sair daqui. Deve ter uma alavanca em volta daqui em algum lugar. Ok, vamos ver. Opa, eu acho que alguma coisa abriu. Eu provavelmente deveria checar. Ok. Que isso, velho? Caralho, essas texturas ficaram massa até, ó. Deixa eu diminuir um pouco a sensibilidade do meu mouse. Ok, acho que abriu aqui, né? Tá. O que que tem aqui pra cima? Droga, tá trancado. Ok, vamos voltar então. Até agora nenhum susto. Tô suave. Tô suavecito. Até escuro, né, parça? Caralho, não tô vendo nada, mano. Tô vendo porra nenhuma. Deixa eu aumentar um pouco do brilho, foda-se. Não ajudou em nada. Caralho, consegue ser escuro mesmo, né? Foda. Foda. Ok, tem livros aqui. Para com esse barulho, parça. What the fuck? Ok. Onde que eu tô? Beleza. Eu tô realmente com medo. Pera aí, eu vou apagar a luz pra. Imersão gamer! Calma aí! Pronto, agora eu me sinto imersionado gamer. Deixar tudo apagado. Tô na maior imersão gamer aqui, rapaziada. Que isso, parça? Onde é que abriu aqui? Tá, esse aqui não dá pra abrir. Ok. Tem coisinha. Filha da puta, mano! Que susto! O que era aquilo? Ai, caralho, parça. Te fuder, irmão! Caralho, que susto! Eu realmente tomei um susto. Te fuder. Beleza. Caralho, parça. Tá, isso vai me ajudar. Ok, vai mesmo. Cara, tá muito alto, parça. Ok, tô com uma espada. Foda, moleque. Ah. Sai! Morre! Ok, morreu. Ok, isso aqui tem muita possibilidade de dar muita merda. Eu vou chegar lá, ó. Vai me dar um sustão. Parou a música. Acabou as tochas. Ok. Nada demais acontecendo. Go back. Eu não quero go back. Eu vou go back então. Ok, nada aconteceu com eu go back. Ai, abri um bagulho. Alô? Vocês precisam. Ai, eu tomei um susto com a porta abrindo, parça. Nossa, velho. Alô? É da companhia de gás? Quero fazer uma reclamação. Ai, que susto. Mano, tá muito alto tudo aqui, velho. Alô? É realmente escuro aqui. Realmente tá muito escuro aqui, parça. Isso aqui não abre. Tô conseguindo ver nada praticamente, parça. Isso aqui. Nada demais o que parece. Ai, devolve! Aí, obrigado. O que que tem aqui, parça? O que aconteceu aqui? Era pra esses blocos estar assim? Sei lá o que aconteceu aqui. Tem um baú aqui escondido, não? Um secrete? Tu não pode sair. Tá bom. Se a gente não pode sair, nós faz o quê então, parça? Preciso ir pra algum lugar, né? E aí, Steve. Steve Zata! Parece que essas portas estão trancadas.
Deve ter uma alavanca em volta daqui em algum lugar. Certamente não deve ser aqui em cima, o único lugar que dá pra ir. Por que eu não consigo subir, parça? Ué, e aí? Qual é a boa? Ah, caralho. Acho que eu tenho que colocar isso aqui, né? Cadê a alavanca? Ok. Tá muito escuro aqui, mano. Ele está aqui pra ficar. Peraí, quê? Alguém chamado Tag John falou: socorro, alguém por favor me ajuda. Tag John is killed by Diamona. Caralho, parça. Que medo, meu Deus do céu. Tá, o que faz aqui? Nada, aparentemente. Eu vou embora então, tá? Ninguém me quer nessa casa? Isso aqui dá pra abrir? Obviamente não. Alô? Ramon? Até agora tá tranquilo, parça. É um código foda aqui, ó. Setor 11. Setor 11, a alavanca. O que houve? Escutei um barulho. Ah, abriu aqui, ó. Ah, para a morte, para a vida. Eu vou para a vida, né? Eu não sou nem besta. O que que tem aqui na vida? Alô? Me fala. Deus sempre dá o caminho. Ok. Eu peguei esse baú aqui. Ah, não. Só tem papel aqui. Tá certo. Ai, chupa chip, chup, chupa mim, chip. Caralho, parça. Gelei. Ah, me parece plausível passar aqui, né? Porra. Ok, tô numa sala. O que foi isso, parça? Caiu um negócio aqui? Caralho. Nossa, não gostei nem um pouco disso, hein? Algo abriu, definitivamente. Ah, que bom, né, que você falou. Ramon! Ramon! Ah, algo abriu definitivamente. Tá, mas não abriu, não. Ah! Caralho, parça, o tapete. Nossa, o tapete. O tapete era a solução, caralho. Aqui, ó, toma. Ai, aqui, ó. Abriu aqui, ó. A gente pega o nosso arco e acerta ali. Brabo. Então, a princípio, nada abriu. Ai, abriu aqui. Ah, outra alavanca. Com essa outra alavanca, a gente coloca aqui, né? Aê! Ok. Tá me fazendo job. Ai! Eu te odeio, you annoy me. Você me irrita, não sei o quê. É pra lutar com eles? Ai, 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 ai. Nossa, não é pra lutar com essa porra, não. Maluco. Nossa, foda-se. Ai, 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 eu choia. Corre. Tô fudido! Não é pra cá. Ai, não, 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 não. Que isso? Esse bicho pula. Ai, é The Walking Dead. Ai! O bicho, o Herobrine, o Herobrine. Sai, véi. Sai, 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 sai. Pera, tem que ter um. Ok, tô de tiro, tô de tiro. Toma, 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 toma. Ok, agora você eu vou na faca. Você eu vou na espada. Vem, vem, vem. Arrombadinho, arrombadinho. Eu acho que alguma coisa abriu. Eu preciso escapar antes que outros venham. Então vamos escape, então. Aqui, escape for here. Tem um relógio. Que horas são? 8 e 7. Ok. Pô. Poltergeist. Ah, brabo. Ok. Caralho, fucking labirinto grande da porra. Aí, achei, porra. Meu quarto? Espera. Ah, não. Que foi isso, caralho? Nossa, que bem feito da porra, mano. O que está acontecendo? Eu preciso sair daqui. Escape, acha a saída. Ok, eu preciso achar a saída. Cara, tá tudo pegando fogo. Ai, ai. Tá tudo quebrando, explodindo. Mano, onde é que eu tenho que ir, velho? Ah, elevador, elevador. Não acho que o elevador vai funcionar aqui, né? Mas tudo bem. Funciona o elevador? Então não funciona, então. Ai. Ok, carregou. Vamos, desce, desce, desce. Tá chovendo aparentemente. Ok. Você realmente acha que você vai simplesmente sair por aí andando? Andar pra longe dos seus medos? Dos seus problemas? Dos seus sonhos? Beleza, que o jogo me trava e aí. Não, Void Append, você não vai.
Eu não consigo ler. Ah, eu vou ter que bater neles? Tá, eu vou realmente ter que bater neles. Ok, vem. Eu não tenho medo de vocês, não. Vem. Mano, pera, cadê meu arco? Agora que eu parei pra pensar. Nossa, vai... Void Happen de PVP Minecraft. Nossa, ele me dá muito dano, cara. Que porra é essa? Cara, se você quiser morrer, parça. Entendi que você é o boss final do jogo, mas pode morrer já, velho. Ó, seria uma boa hora pra tu morrer já, porque a música acabou. Ai, ai, tu não vai morrer, né? Nossa, aleluia, parça. O que, que aconteceu aqui? Você está livre agora? Eu não sei, eu gostaria de saber também. Ramon? Acabou! Obrigado por jogar! Nice! Caralho, foi massa, mano. Foi bacana pra caralho.